Umbanda Brasil, nosso encontro de todos os dias com a palavra de Deus e dos orixás. Vamos iniciar com uma oração do Pai Nosso. Bom vídeo a todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oração Exu Tranca Rua para expulsar rival. Esta oração é dirigida àquelas pessoas que acreditam na religião de Umbanda. Tranca Rua das Almas é uma entidade poderosa que trabalha em caminhos de luz e abre caminhos. Este ser é poderoso, mas somente aqueles que realmente acreditam em sua existência podem orar a ele. Esta é uma oração mais dirigida àquelas pessoas que pertencem à religião de Umbanda. Se for o seu caso, você pode rezar diretamente abaixo, basta substituir o nome do seu adversário na oração. Peço que Tranca Rua das Almas use todo o seu poder e o poder dos que estão ao seu alcance para ouvir esta minha oração. Eu, diz o seu nome, creio em ti, creio na Umbanda e creio em todos os teus potência. É por isso e só por isso que te faço este pedido e peço paciência para isto e aquilo. Eu te imploro, te imploro, te imploro que tire aquele homem da minha vida imediatamente, sem que ele nem pense no motivo de sua partida. Remova minha imagem de fulano da cabeça de fulano, remova todos os meus pensamentos da vida de fulano e ele perderá todo o interesse por mim em menos de 2 horas. Quero essa pessoa longe de mim, quero que essa pessoa pare de se interessar por mim, quero que essa pessoa encontre alguém como ele que pode machucar outras pessoas além de mim. Portanto, peço à Tranca Rua que use seus caminhos e poderes de luz para atender a este meu pedido. E assim creio que todos os meus pedidos serão atendidos. Tranca Rua, tira isto e aquilo, tira-o da minha vista, tira-o da minha vida, de uma vez por todas. Espero sua ajuda com esta oração para me livrar do rival de uma vez por todas, porque sei o quão poderoso você é. Rogo com força, fé e muita determinação que Exu Tranca Rua me ajude, que essa oração com certeza afaste esse rival da minha vida. Confio em ti, rezo por ti, pergunto-me. Amém. Faça essa oração por 5 dias seguidos. Obrigado. Inscreva-se no canal e deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com mais 7 amigos, para ajudar o canal a chegar a mais pessoas.